Maurício. Vai se montando no ataque do Inter. Maurício com a canhota, bateu, gola! Na entrada da área. Olha o Maurício, olha o Maurício, olha o Maurício! Salve pro canal O Tal do Inter. Se inscreve aí no YouTube. Se der bobeira, já ativa o sininho também para receber as notificações em primeira mão, porque o mano tá criando uns conteúdos muito legais do nosso time do coração, Série A. Série B aí é um pouco mais rebaixado. Abraço, Júnior, tamo junto!